Fala galera, antes de começar o vídeo eu queria mostrar pra vocês o que eu ganhei do Wes, mano. Cara, olha isso daqui, irmão. Olha isso daqui, cara, que muito top. É, mano, é o logo do Clash Royale com o meu nome, Bruno Clash, aqui embaixo. Muito lindo, né, rapaziada? Olha isso aqui, cara, que bonito, cara. Isso daqui ele imprimiu naquelas impressoras 3D, pintou e mandou pra mim, cara. Olha que legal. Pessoal, e se vocês querem mandar alguma coisa pra mim também, aqui embaixo vai estar passando aí pra vocês a minha caixa postal. É só mandar na minha caixa postal, eu vou receber e eu mostro aqui nos vídeos, beleza? Bom, o Wes, ele tem um Insta e ele tem uma empresa que faz esses mimos, essas decorações, essas coisas. Tá aqui o cartãozinho dele, eu tô com ela aqui. E cara, aqui embaixo tá passando o Instagram dele. Então cola lá se você quer ter uma dessa aqui também, que tá muito top. Valeu, Wes, tamo junto. E agora... vamos pro vídeo! Tá muito louco, cara. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, vocês pediram muito, cara. Vocês pediram nos vídeos, nas redes sociais. Eu estou aqui de volta com o meu iPadzinho, né? Eu tô jogando no iPad agora. O Brawl Stars, galera, isso mesmo. E vocês vão ver aqui agora na tela pra poderem acompanhar comigo eu jogando aí. Vamos lá. É isso aí, galera. Vocês estão vendo aqui, ó. Eu vou deixar aqui, aqui encostadinho, que é melhor pra poder jogar. Vocês vão entender por quê. Eu mudei a forma de jogar, eu tô jogando no iPad porque é mais fácil controlar no joystick, galera. Bom, eu tô aqui, ó, aqui eu tô no meu clã, então se você quer fazer parte aí, ó, mandei uma mensagem, opa! É isso aí, rapaziada, se você quer fazer parte do meu clã, vem com a gente, esse é o meu clã aí, ó, tá aparecendo pra vocês na tela, é isso aí, B-Clash Team, então vem com a gente pra poder participar no Clash Royale e também agora no Brawl Stars, galera. Bom, eu tô mostrando pra vocês aqui, ó, os personagens, o Brock, o Anitta, o Dynamite, também o El Primo, que é o Fortão, e o Ricochet, são esses. Eu tenho 8 personagens, eu precisando de um personagem pra poder abrir aquele último evento ali, galera. Então, eu conseguirei aí, vou conseguir mais um evento. Bom, pelo menos vamos jogar aqui pra poder tentar conseguir as moedas pra abrir o baú e quem sabe ganhar este último personagem que falta pra poder abrir esse último evento. Vamos lá, coloquei aqui, ó. Tô aqui, eu vou colocar aqui na tela, é mais fácil aqui. Isso, levantei. Beleza. Vocês estão vendo aqui, eu tô jogando no joystick. E aqui eu soltando as pedrinhas. Tem que prender ali, ó. Não posso vacilar. Esse cara aqui tem que morrer ali, ó. Só que ele tá ligeiro, tem que ficar esperto, ó. Soltando pedra ali, vamos, volta. Ó, vocês estão vendo aí na tela aí, ó, o joystick funcionando. Bem melhor que o joystick. Opa, matei um ali. Vou matar outro. Boa, mano. É, não fui eu. Na verdade, o cara deu o golpe final no final ali pra acabar com o El Primo. Vamos lá, vamos tentar acabar. É, foi pra longe. Beleza, vamos voltar aqui, volta. A ideia é tentar com a minha Anitta aqui, ó. Soltar, não é Anitta, é Anitta. Soltar os meus ursinhos. Opa, os meus ursos. E ficar por trás dele dando nos caras. Essa é a ideia desse personagem. Ai, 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 volta. Nossa, vou morrer. Ai, bate. Nossa, vou morrer. Ai, caraca. Morri! Beleza, vamos lá, vamos de novo. Vamos um segundo, vamos. Matou, beleza. Tá, vamos lá, nós precisamos, olha, tem 1 minuto e 26 pra segurar o cofre ali. Não podemos deixar, esse modo é muito legal. Você tem que defender o cofre, ó, com o joystick é muito legal, cara. Defender o cofre, ele não pode derrubar o... Opa, o primo. Ai, caraca, eles estão vindo forte. Peraí que eu já aviso pra vocês. Opa, vai matar. Mata, cara. Ai, caraca. Mata. Nossa, eles estão dando. Mata. Vou soltar aqui, ó, meu urso. Soltei meu urso ali no meio também. Agora tem 3 ursos, mano. Não, dois. Tô viajando, dois. Dois ursos, é, 3 agora. Não. Eu tô viajando. É 2 ursos mesmo. E a ideia é ir atrás do urso pra poder dar dano no cara ali e tentar pegar ele ali e matar. Ó, o primo morrendo. Morreu. Não, morreu. Boa. O urso acabou com ele agora ali, hein. Ai, esse coveiro aqui, mano. Esse coveiro aqui é muito, esse cara é muito chato, mano. Soltar aqui, ó, soltei meu, ah, já era. Mano, eu peguei uns caras muito ruim, cara. Olha a minha conexão, mano. Caraca, mano. Eu peguei uns caras muito ruim aqui, não ajudava em nada, mano. Pelo amor de Deus, cara. Combinação dos nossos personagens foi muito ruim. Essa é a parte ruim de você jogar no multiplayer, pegando dois caras pra ser do seu time, dois caras do multiplayer pra ser do seu time. O ideal é jogar em grupo com o seu clã. Ó, vamos defender de novo. Vamos lá. Pelo menos tentar ganhar essa daqui. Vamos lá, proteger aqui, ó, o nosso
cofre ali. Não deixar chegar ali. Ó, essa daqui parece estar um pouco melhor, essa combinação. O cara tem a dinamite, eu tô de Nita. E o outro cara tá com aquele que atira muito, que é muito bom também. Ele tem pouco dano, o tiro, mas ele solta muito tiro rápido. Então vamos lá, vamos ver se a gente consegue. Tô aqui no... Opa, mata. Vai, vai, vai. Mata. Ah, o cara deu o último ali, o cara deu o último nele. Beleza, vai. Tranquilo, vou soltar aqui meu ursão e fica por trás pra matar esse aqui, ó. Vamos matar o... De novo ele roubou, mano. De novo ele roubou a minha morte ali, que eu ia matar o maluco, ele roubou de mim, mano. Vamos lá, ursão. Aí, vai morrer. Volta. Ah, tem um especial ali, vou colocar um aqui no meio, mano. Não. Beleza, segura, vou morrer. Ai, caraca, segura. Boa, amor. Segura, morreu. Mata aqui. Morri. Ai, caraca. Morri de novo, mano. Tá, vamos lá. Vamos lá de novo. Tá, vamos lá. Beleza. Vamos pelo meio aqui, segurar. Eu solto minhas pedras. Vocês viram que a Nita solta pedras, né, no golpe normal. Ó, aqui tem dois caras morrendo quase. Ai, caraca, o que eu tô fazendo lá em cima? Volta. Mata. 320. Nossa, matamos. Beleza, boa. Tá, matamos o outro ali, show. Beleza, estamos segurando, galera. Falta um minuto. No tradicional é muito mais fácil mesmo. Jogar no iPad é muito melhor, cara. Ai, caraca, o primo. Matei. Boa! Matei o maluco. Vamos lá, vamos matar mais um aqui. Matei, mano! Double kill! Vamos matar esse aqui também. Ai, caraca, o cara entrou na frente, mano. Vamos matar ele! Nossa, o cara roubou minha morte, mano. O cara roubou minha morte, não gostei. Tá, beleza, vamos lá. Mata. Matei! Boa! Show! Agora tá dando bom. Tem 25 segundos e os caras ainda precisam destruir 30%. Vamos matar esse aqui. Mata. Matou, boa. Beleza. 16 segundos. Falta 26%. Vamos lá, vamos segurar aqui, galera. Não vamos vacilar não, mano. Tá. 8 segundos, 7 segundos. Vamos ganhar, galera. Vamos matar ele aqui. Matei! Boa! Matei ele, mano. Boa, ganhamos, mano. Ganhamos, caraca. Boa, mano, aí sim, hein. Aí sim, molecada, aí sim. Gostei, mano, gostei. Aqui, ó, ganhamos ali mais umas moedinhas. 8 moedinhas, tá bom, beleza. É isso aí, mano, tamo conseguindo. Agora vamos abrir esse box aí tão esperado por mim, pra gente ver se vamos conseguir ali a nossa um novo personagem, qualquer um, mano. Só pra completar 8, vamos lá. Vou dar um print aqui de leve, mano. Ou não? Bom, vou dar um print aqui, boa, beleza. Printei aqui a tela pra poder postar lá no Insta, se você me segue. Ai, caraca. Não acredito, fui trollado. Vem um personagem repetido. E quando isso acontece, ó, nem pra vir essa daqui, cara. Quando isso acontece, vem aquela moedinha. E com a moedinha eu consigo comprar. Olha como ela é forte, mano. Com a moedinha eu consigo comprar. Mas eu acho que não vou desbloquear, não. Bom, galera, é o seguinte, se você tá precisando de um clã, corre pra cá. Estamos aqui, ó, B-Clash Team. Pode vir pra cá se você tem mais de 200 troféus, que vai ser muito bem recebido. Beleza, galera? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Foi aí um vídeo rápido de Brawl Stars. Fui trollado pelo box. Não foi bom esse cofre aqui, não foi legal. Mas, beleza, acontece, né, galera? Acontece mesmo. Então é isso daí, mano. Vamos que vamos. Deixa o seu like se você curtiu. Se você quer mais Brawl Stars no canal, é só mandar mensagem aqui, que eu quero saber se você curtiu. Então é isso. Um abraço. É nóis. Ai, quebrei aqui, hein? Quebrei o cotovelo. Um abraço, é nóis. Fui! E hoje nós que tá pra revida, cicatrizando as feridas. Agora é pista, presença na lista, capa de revista, entrevista, conquista. E atiça as medidas que tão arrependida. Eu tô tirando onda, pique vitamina.